Eu tava pensando aí a respeito das skins da nova operação e o método que a Valve sempre faz aí de às vezes reutilizar algumas texturas pra lançar skins. Por exemplo, a famosa Printstream, a gente teve Desert Eagle Printstream, a gente teve M4A1S Printstream. Muita gente especula que vai ter uma AK Printstream no futuro. A mesma coisa acontece aí, por exemplo, com a textura Fade. A gente tem Glock Fade, a gente teve Alp Fade. Agora nessa operação a gente teve Ump Fade. E aí eu comecei a pensar, será que eles adicionaram AK Arabesca Dourada como talvez uma forma de, no futuro, lançar outras skins douradas, porque simplesmente é muito bonito. No COD, mano, a vida inteira a gente teve as armas douradas e eu sempre achei maravilhoso. Falando Call of Duty que não teve armas douradas, eu sei lá. Então eu fiquei aqui bolando essa teoria na minha cabeça. Será que alguma dessas skins que foram lançadas na Operação Correnteza vão ser utilizadas aí no futuro como uma textura padrão do CS para outras armas? Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com o meu código. Foi então que eu decidi testar gerando outras skins aí com essas texturas. A primeira que eu puxei aqui, ó, é a USP Arabesca Dourada. Não conectou muito bem a textura, tá? Eu admito que não ficou completamente bom. É, mas assim, obviamente teria que dar uma adaptada e ficaria perfeito, tá ligado? Ficaria, na minha opinião, a USP mais bonita do jogo. Ia ser fácil a USP mais cara também. A Glock também ficou sensacional, assim, tirando aquela texturinha que tá bongada. Na minha opinião, isso aqui tá até mais bonito do que a Glock Emerald, cara. Uma Glock douradona chegar no USP, assim, pá, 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 pá. Não entendi. Também daria pra gente ter, por que não, a Alp Arabesca Dourada. Isso aqui também ia ficar muito legal. Mas de todas, a M4 Arabesca Dourada pra mim seria a skin mais sensacional que poderia ser lançada na cor dourada, mano. Isso daqui talvez iria competir aí com a HAL, tá ligado? Muito doida. Também teve o lançamento aí da Desert Hydra, então vamos ver como é que fica essa textura aí em outras armas. Essa aqui seria a M4 Desert Hydra. Eu acho que combinou até, só que teria que dar uma ajustada ali na textura. E aqui eu tenho a AK Desert Hydra. Assim, as cores combinam e tal, só que realmente na Alp fica melhor. E como a gente teve também a Glock Emerald, eu quis ver como é que era a USP Emerald, que pra mim ficou até mais bonita do que a Glock, porque ela ficou inteira de esmeralda, até na parte do silenciador. Ficou muito legal. A Glock foi a primeira skin Emerald a não ser uma faca, né? Então, quem sabe eles não introduzam outras skins sem ser facas, né? Emerald. Aqui estaria, por exemplo, a Alp Emerald. Pra mim, tá muito mais bonita do que a Alp Fade, tá ligado? A M4, tipo assim, é difícil ficar feio, mano. Qualquer coisa que você põe na M4 fica bonito, só que a parte ali do pente branca não tá legal. Teria que ser ela inteira esmeralda. Eu acho que não tá tão top. E por fim, a gente tem aqui uma skin que veio toda bugada. Eu não sei corrigir isso. Não me perguntem nem o que eu tô fazendo, que nem eu sei direito. Mas aqui seria a AK Esmeralda. Que doideira.